investigação de um assassinato. Seu marido tinha algum inimigo? Revelando os bastidores de um governo. O mar de lama cada vez aumenta mais. Mostrando os últimos dias de um presidente. Getúlio está com os dias contados, meu caro. Do romance de Rubem Fonseca. Agosto. Série brasileira. A partir desta terça, 10:30 da noite. Globo e você. Tudo a ver.